Se Deus existe, por que o diabo não existe? Bom, a figura mitológica, né, simbólica do diabo é a criação da mente de cada um. Nós acreditamos em Deus porque Deus é algo que nós trazemos inato no nosso ser. Nós acreditamos num ser supremo que nos nutre, que nos protege, que nos ampara, a qual nós recorremos sempre que temos alguma necessidade, algum tipo de aflição. E a questão do diabo, ela está ligada à imperfeição dos homens. Os homens muitas vezes se apegam na figura de criaturas demoníacas para muitas vezes livrar-se a si mesmo do mal que há em cada um de nós. Essa imperfeição que nós vemos na condição do mal, porque Deus só criou o bem, tudo o que ele criou foi para o bem. O mal vem através da inexperiência de nós, espíritos que viemos reencarnando sucessivamente, buscando o aperfeiçoamento. E nessa caminhada, muitas vezes escolhemos por coisas boas ou coisas ruins. E na figura demoníaca de seres trevosos, nós achamos as nossas imperfeições e nos ligamos a esses seres por afinidades fluídicas. E muitas vezes o adoramos e utilizamos essa condição dessa figura para influenciar a outros. Então, o diabo existe à medida em que nós, homens, nas nossas imperfeições, permitimos que ele esteja entre nós. À medida que evoluirmos e que deixarmos essa condição de imperfeição que existe em nós, essa figura com certeza desaparecerá como mal. Desaparecerá da face da terra, como nós todos aguardamos na passagem de prova e expiação para a regeneração.